Parabéns. Obrigada. Parabéns, vocês são bons. Vou pagar minha batata hoje. Vou pagar sua batata? Sim. Vou pagar um batatão pra você então. Olha o Cirilo. Parabéns, Luísa. Parabéns, Luísa. Parabéns por você ter ganho. Você ganhou. Parabéns, também, você ganhou. Mas aqui, cara. Maná. E aí, Alice, onde nós estamos, Alice? Luísa, onde nós estamos, Luísa? Sinuca gigante. Na sinuca de bola. Você não conhece, Natasha, então tchau, se você não conhece. Vou jogar aqui, ó. Qual que é? Qual que é que nós vamos jogar? Olha, esse aqui ou não? Vamos jogar naquele ali, ó. Não precisa de triângulo. Nutella, faz um triângulo você. Dá um strike ali. Vai, quem que é? Você ou o Cirilo? Será que não tem? Pai Cirilo! É ímpar de vocês. É o par. Par, são as pares. Eu não acredito, nós perdemos. Gente, eu não tava no celular, ele nem viu a ganhada. Nem viu a nossa vitória. Vai aqui, parabéns. Obrigada. Parabéns, vocês são bons. Vai pagar minha batata hoje. Vou pagar sua batata? Sim. Vou pagar um batatão pra você então. Olha o Cirilo. Parabéns, Luísa. Parabéns, Luísa. Parabéns por você ter ganho. Você ganhou. Parabéns, também, você ganhou. Mas aqui, cara. Vai lá, vai lá. Ah, Nayara. Vai, Natasha! Vai, Natasha! Vai, Natasha! Natasha vai errar! Olé! Agora é eu! Saiu, hein? Vai, Sri Lanka! Vai de novo! Sai, Bonet! Agora é parada séria. Eles vão ganhar, amor. Que isso? Bad vibes. Tudo calculado. Chupa Cirilo, chupa Luísa. Gostou de jogar, Cirilo? Bom, hein? Legal, hein? Mas cansa, hein? Cansa mesmo. Nossa, mano, cansa jogar isso aqui. Bastante gente mesmo. Não é legal, sou com máximo 8 pessoas, R$35, 45 minutos,
E é difícil, hein? Não é fácil. Nossa senhora! Oh. Natasha! Limpou o paredão agora? Nossa! Agora sim. Oh. É um lugar muito bom. Nossa, gostei. Agora, legal, hein? Agora nós vamos comer, nós vamos beber. Ai, Natasha! O quê? Ah. Tá doido? Vai lá! Aí! É! O que, que você achou? Muito massa! Gostou? É difícil? Não! Pô, não é fácil, parece ser fácil. Você vem aqui e fala, ah, nossa, vou arregaçar! Nossa, sou bom pra caramba! Chega aqui, mano, tudo mal! Quem sabe jogar bola, se arrega! Não é meu caso! E não é meu caso também? Bom, gostei, hein, mano? Gostei! Vamos pegar mais uma hora depois? Vamos encher a pança agora! Vamos, agora vamos encher a pança! Depois a gente joga de novo! É, tô me ligando! Sinuca não. Pra que já não tem? Você ganhou de mim, Luiz. Eu não acredito que você ganhou de mim, Luiz. Eu perdi. Da próxima vez eu ganho. Você perdeu. E aí, Cirilo? Gostosa sua batata, nego? Gostosa? Aí sim, hein, mano. E aí, Nayara, o que, que você está achando do seu lanche? Top. Você, Natasha? E eu agora vou comer minha mandioca. Segunda vez já que eu vou no negócio, vou comer mandioca. Você não pensou em plantar mandioca no Brasil? Eita, caralho. Esse molho aqui é de alho. Volta na real. Empatou, né? Empatou 5-5. Eu ia ganhar de você, eu ia deixar você ganhar. Eu ia deixar eu ganhar. Eu ia deixar você ganhar, mas não deixei você ganhar. Tava me matando pra comprar. Ah.
Tequila Sunrise. É o nascer do sol, não? É chique o negócio. Mas tá com que delícia! Cara, nossa, tá com cara mais de porco. Muito gostoso, gostei. É, agora você estragou o negócio? Chacoalhou tudo. É, cabeção, você misturou tudo o negócio aqui, ó. Agora fica bom. Ó, aí, Nayara, coisa inédita, o Cirilo tomando bebida alcoólica. É, mano. Nossa. Cachaceiro. Aí, ó, não faz efeito, Bruninho. Faz. Toma três desse aí, você vai ver se não vai fazer efeito. Vai ficar bebinho. É, ó. Dá, fica. Fica. Agora volta. Acabou nosso passeio. E aí, o que vocês acharam do lugar? Gostaram? Eu acho que a gente tem que comprar uma mesinha de bolinho. Também acho. Nós temos que comprar uma mesinha de bolinho. Vamos voltar. É bolinho. Fomos massacrados. Vamos voltar mais vezes? Vamos voltar mais vezes. Quer dizer, vamos ver quanto vai ficar a conta, né, irmão? Falou, seus capsula. Falou, seus capsula. Ué, o que você tá falando? Calma. Tá ficando louca? Tá ficando louca? Demônio!